Rafik aí lá no YouTube. E aí, Rafik? Biel, só falta você, Biel. Falta aí o quê? Aceitar? Vai parar aí, o Y. Pronto. Aí já vai pra segunda fase. É. Tem gente falando no chat? O Rafik falou lá no YouTube. Salve, galera. Só pra mim saber se tá bugado aqui. O Márcio tinha falado antes, mas não falou mais de nada, não. Tem uma opção. Ah, se alguém tá falando de galera, não tô vendo. Oi? Esse aqui. Ah, a sniper também, pensei que era lança-granada. Será que esse portão abre? Sem bala de sniper. É, não tinha visto não, tem mesmo. Assim, jogando com as quatro pessoas é fácil.
Jogando um tempão esse jogo e não sabia que a sniper dá pra dar um zoom. Se apertar o D-pad pra frente e pra trás, ele aumenta e diminui o zoom da sniper. É igual eu jogando Dark Souls sem saber que dá pra aumentar o... melhorar a fogueira. Pra dar mais poção. Por onde vocês desceram? Ah, sei. Pô, eu que uso as bombas armadilhas, você só fica dando tiro, porra. Por isso que eu ganho mais ponto. Deve ser por aqui.
É aqui, pô. Aí. Levanta. Vai, foge. Pode entrar aí ou vão pegar bala ainda? Mas geralmente nesses quartinhos assim tem umas caixas. Eu vou entrar então. Um bicho de fogo agora. Aí tem que abrir a porta lá. Não é uma boa ficar lá embaixo, ficar lá onde vocês estavam, não.
Ah, sim. Por isso tem que deixar as armadilhas. Pode chamar os inimigos? Pior que eu fiquei aqui sozinho. Aqui em cima. Tá vendo um monte de leite. Errou. Volta. Eu só tô com dinamite, acabou.
É, agora é sniper, cuidado. Nossa, tem dois, né? Quase morrendo. Pegou um. Pegou outro. Eu morri pro kamikaze. Tá subindo o kamikaze aí, cuidado. Mais um. Mais um subindo. Eu falei. Obrigado aí, Victor, pelo follow. Tem uma dinamite aí perto de tu, cuidado. Só esperar eles passarem. Eu tô aqui acuado, não sei se eles vão vir pra cima de mim. Tô escondido deles aqui, tô encurralado. Eu tô aqui embaixo.
Volta, aí.